Vem em mim. Vai, é teu. Ah, que mentira! Ah, nossa, pegou na trave, velho. Mentira agora mentirosa ainda. Eu tava que nem o Magneto aqui, velho. Me dá essa bola aqui. Boa, garoto! Que golaço, moleque! É gol meu! Rumble? Ou Richa? Rumble, pode falar Rumble. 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 Vai que tá procurando, vai achar rápido. Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui no Rocket League, galera. Hoje pra tá jogando aquele modo lá do Super Saiyajin. O modo Rumble, galera. Eu estou aqui com o Lucas, né? E com o Rafa, mano. Manda um salve aí, pessoal. E aí, galera, tudo certo? E aí, galera, tranquilo? É muito ruim esse modo, cara. Esse modo é muito ruim. Esse campo aqui, eu sei jogar nesse campo. Galera, é a primeira vez que a gente tá jogando. Como que usa os poderes? Não sei. Vem cá, bolinha. Bolinha. É gol meu, rapaz. Não é gol nosso, não. É gol meu. Agora nós estamos jogando muito. Não foi gol contra? Foi não, ela. Eu puxei ela. Ah, não, o cara fez gol contra. Ah, gol, o cara fez gol contra. Verdade. Ele pegou mais. Os adversários. Oi? Olha os adversários aí. Aham. Eles são tudo que? Veterano, expert, pro. Os mesmos caras. São os mesmos, não? Tá doido? Sim, os mesmos caras. Tá louco? Ontem a gente jogou ontem, lembra? Ah, a gente não tava gravando. É, meu Deus do céu, por que você fez isso comigo? Vou fazer tô isso. Tô com espinho, galera, sério. Pega, tá vai. Ah, o cara também tá com espinho. Pegou. Aqui, vai. Vai, Lucas. Ai, que isso? Nossa. Ah, não. Tô com Katrina. Vai, vem cá, bora. Vem, bora. Gol. Pega a bola, pega aí, pegou. Pô, o cara não ia fazer efeito na hora. Nossa, o cara fez de porrada, moleque. Caralho, que putíssimo, maluco. A gente começou bem. Sério que é o mesmo cara de ontem? É, o mesmo cara de ontem. Eita, perro. Não vai ter um final feliz. Os caras ontem jogaram demais. Tomou um pau. Sai da minha frente. Eu tô com soco. Eu virei isso. Nossa. Quero usar isso num momento bem... Ah, eu errei. Tira aqui. Vai, Lucas. Ai viado. Não, mentira, velho. Eu tô certinho pra dentro. Ah, o cara me deu um chute, moleque. Vou explodir esse cara, velho. Você. É eu, cara. Calma aí. Ai, você. Botou com o Goku de novo. Boa, Lucas! GG Easy, galera. GG Easy. O canal do Lucas e o canal do Leandro, galera. Ó, do Leandro. Tô olhando o WhatsApp aqui, o Leandro mandou. O canal do Rafa tá aí na descrição, galera. Mas não é pra ir lá xingar o Rafa, porque ele é o menor, beleza? Pode ir, eu sou defeso. Ele é legal. Não é pra xingar o Rafa. O Rafa é um cara legal. Quem é ruim é o menor. Quem o menor foi o FD Gameplay, hein? Oi? É, cara, você que é o... Tá na área. Ah, não tá mais na área, pegaram meu carro. Nossa, ajudei ele. Nossa, tá bugado. Você não tirou menor, não? Ah, que mano. Isso, velho. Oi? Você que criou menor? Criei, desde pequeno. Que isso, cara, esse maluco. Eu dava mamar ele, dava leite na boquinha dele. Cala a boca, vai. Sim. Ele falava, quero mais! Tá menino espiado. É meu? Ah, vamos teleportar, galera? Ah, velho, pelo amor de Deus, a gente vai ser estrupado igual ontem. Galera, ontem nós perdemos esses caras de 6-2. É muita coincidência a gente jogar com os mesmos de ontem. Só que eu tô na defesa. Eu acho que o Arthur vai travar de novo. Não vai. Ontem ele travou, hoje não.
Eu sei que pode um... resolver esse problema do Axel. Tô com espinho, okay. Só precisa oportunidade pra pegar ela. Ah, Rafa, viado, eu ia pegar a bola. Nossa, não fala nada, cara. Aí vai. Ah, viado, filha da puta. Sim, me explodiu. Ah, ele pegou espinho. Boa! Tá, boa, Robert. Boa, boa. Cruza, Rafa. Vai. Só não explodir. Cruza, Rafa. Boa, belo show. Vem em mim, vem em mim. Vem, vai, vem, é teu, é teu, é teu. Ah, que mentira! Ah, nossa, pegou na trave, velho. Mentira, mentira mentirosa ainda. Eu tava que nem o Magneto aqui, velho. Me dá essa bola aqui. Boa, boa, garoto! Boa, que golaço, boa, moleque! É gol meu! É gol meu! Ali, ó, foi uma jogada. Foi uma jogada estudada, Alô. Sabia que ele ia dar um soco na hora certa, entendeu? Tudo pré-definido, né? Tudo pré-definido. Belo da vida. Tô na zaga, vai. Tô no rebote aqui. Toma, nossa, toma, colaço, toma. Colaço. Ah, viado. Ah, que isso, eu tô no toque. Ah, eu tô com o Goku, galera. Vem. Se chegar aqui na área, vai tomar chute. Vai pra lá. Olá, sai pra lá. Ah, não acredito. Mentira, congelaram bem na hora. Tá disputado esse jogo, galera. Tá disputado. Olha, congelou na hora. É porque... É hack. O Rafa tá pesado. Vai, tô na zaga. Ai, ai. Tira, galera. Tira. Tira, galera. É, boa, galera. Tira aí, galera. Ah, mano, tá congelado. Eu já tô... Ah, não acredito que esse cara conseguiu. O teleporte é o mais inútil, né? Porra! Nossa, boa! Eu já tinha entrado dentro do gol aqui pra me tomar um gol comigo aqui dentro. Ah, viado, me bateu. Ah, ele também tá. Eu tô com o ímã. Vai. Eita, os caras tão me batendo. Fui eu que bati sem querer. Vai. Ah, não acredito. Ah, que isso, mano. Os bichos estão com saco, nem que tirar a bola. Vai ter um minuto pra gente empatar, vai. Sabe, a gente mita. Ih, ele pegou espinho, galera. A gente vai ter que ser muito bom nisso. Aí, tirei. Boa, e eu tô com o ímã. Eu vou levar ela. Vão. Cadê? Aê, boa, porra, garoto. Caraca, moleque. Joguei demais aí. Agora. Esse chute aí. Não, mas olha, eu ajudei, hein. Olha o que eu tirei nele, ó. Tá vendo? Olha lá, viu? Boa, verdade. O gol foi mais pro Lucas, galera, por causa do chute que ele deu. Fudei! Vai, tô defesa. Não, é, não. Olha a sua. Vai lá. Não, ai, que isso? Me trollou. Sai daqui. Vamos tirar essa bola daqui. Vamos virar o jogo. Aqui, ó. Cadê? Sai. Vem, boa! Porra! Caraca, hein, olha. Boa, galera, nós conseguimos virar o jogo aqui na cagada. Ô, Lucas, 20 segundos, cara, vamos segurar. Vamos, vai. Isso, vai pra lá, bolinha, vai pra lá. Faz falta. Fica alguém na nossa defesa aí, ó. Ai, eu cheguei. Toma. Faz mais um. Ai, que merda. Toma! Ai, viado, tirou pro soco, velho. Mas já era. Aqui nós ganhamos. Aqui não tem pano pra ele, não. Boa, porra! Isso! Galera, nós jogamos demais. Ainda bem que não foi como ontem, né, Lucas? Ontem o Axel já crashou, galera. A gente ganhou também uma sapoada de 6-2 desses caras. Beleza? E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, galera. É, hoje a gente... conseguimos virar, né? Nós fomos superiores. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. O canal do Heisenberg e o canal do Menor vai estar aí na descrição. Mas, mais uma vez, galera, não vai lá xingar o Menor, beleza? O Menor é ruim, o Rafa não. O Rafa é gente boa. E é ruim no Rock League também, mas é gente boa na vida real. Ok? Tem que carregar, fala disso, vai. Sai fora, manda um salve aí, galera. Falou, galera. Tamo junto, abraço. Falou, muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis.
Ui!